Eu sou o escritor Elsônio Damascena, sou escritor já há 20 anos de carreira, estou trazendo minhas novas obras como O Sentimento do Amor, que é poesia romântica, também outro livro de poesia romântica, o livro Como um Brilho da Manhã, e meus novos lançamentos, como esse livro aqui, que é o Crônicas Esportes, Viagem ao Rio de Janeiro, Barra dos Últimos Dias, e o livro das Dificuldades Enfrentadas à Vitória. Esse livro, por sinal, está saindo muito aqui em Redenção, as pessoas estão gostando. Eu já sou escritor há mais de 20 anos e quero fazer um agradecimento à C4 TV Web do Rio de Janeiro, que sempre me divulga, ao Luiz Carlos Costa. Agradeço também a um grande amigo meu, parceiro, Cleiton Alves, repórter de Redenção. Eu quero aqui deixar meu abraço a cada pessoa amiga de Redenção do Brasil, do Pará e do mundo. Um grande abraço a todos.